Romance com empresário? Cláudio Ramos coloca os nos is sobre a sua vida amorosa. Cláudio Ramos está atualmente solteiro e falou abertamente sobre a sua vida amorosa em entrevista à revista Nova Gente desta semana. O apresentador confessou que não se apaixona facilmente, às vezes, só dou conta que estou apaixonado quando a pessoa já foi. Os meus sofrimentos são sempre por amor. Só sofro por amor. Não gosto de coisas mal acabadas. Sofro horrores. Acho que as coisas devem ser contadas e conversadas até à exaustão. Acho que o facto de ser o Cláudio Ramos complica. Se eu namoro com alguém, a outra pessoa, coitada, vai sempre ser o namorado do Cláudio Ramos. E é muito chato para a pessoa. É uma fatura que a pessoa tem de pagar. E a pessoa às vezes pode não estar disposta a pagá-la. Acrescentou. Cláudio Ramos tem pena de não ter namorado. No outro dia, vi num jornal que tinha acabado com um empresário não sei de onde. Nunca namorei com um empresário na minha vida. A última relação que tive foi com o Diogo. Desde então, não voltei a ter outra. E tenho pena de ter acabado. E acaba por estas situações. Porque o Diogo é uma pessoa que tem a sua vida, tem a sua carreira.